Então, pessoal, boa noite, bom dia, bom que você estiver passando, né? Como é que você está aí? Hoje eu vou ensinar um pouquinho para vocês sobre sistemas operacionais livres, né? O popular Linux. Hoje eu vou instalar aqui na minha máquina o Debian. Este é um computador, apesar de usado, né? Que eu acabei de comprar, comprei ele ontem. E ele veio com Windows. Eu baixei a imagem do Debian, coloquei ela dentro de um CD-ROM, né? Coloquei ela dentro de um CD-ROM normal. Ela tem 292 MB somente, é bem rapidinho. Essa é uma imagem que ela é instalada via rede. O que significa isso? Você vai colocar esse CD no seu computador. Porém, o seu computador tem que estar ligado à internet para que ele possa baixar os drivers e os arquivos complementares. Se você quiser baixar um CD já completo ou um DVD já completo, também tem disponível na página do Debian. Você vai digitar debian.org, vai entrar, ou se você quiser, né, googlar lá, colocar Debian, é o primeiro resultado. E aí você vai entrar em obtendo o Debian. Quando você entrar em obtendo o Debian, você vai ter algumas opções para você. Primeiro, é baixe uma imagem de instalação. Essa aqui é essa imagem, é esse CD, né, que eu gravei. Eu gravei ele utilizando um software que chama IMG Burn. É um dos mais populares, mas existem vários outros. Existe o Clone, existe o Ultra ISO. Existe o Nero, que é um software proprietário. Enfim, existem vários programas que você pode baixar para o Windows para fazer a sua ISO. E você também pode fazer num pendrive. Eu escolhi fazer num CD porque eu não tenho pendrive, mas você pode fazer isso também num pendrive. Basta você pesquisar também um pouquinho sobre isso. Meu intuito não é mostrar realmente como fazer isso, né? Mas é falar um pouquinho sobre esse sistema operacional. Quando você chegar aqui embaixo na imagem, você vai ter uma pequena imagem, que é essa via rede, e você vai ter uma imagem maior para a instalação completa, que é aquela que eu falei que já vem completinha. Do lado direito, você vai ter experimente o Debian Live antes de instalar. O que é o Debian Live? É você carregar esse sistema operacional dentro do seu pendrive, você executa ele em qualquer máquina, em qualquer computador, seja ele já com Windows, com Mac, ou com o próprio Linux mesmo, mas você vai executar dentro do seu pendrive, ou dentro do seu CD, ou do seu DVD. Bom, eu baixei, né, essa pequena imagem, demorou bastante, porque a internet não é muito boa, mas se fosse a maior aqui, com certeza eu já estaria baixando. Eu deixei baixando ela agora à tarde e já terminou. Enfim, você também tem outras opções, você pode comprar um computador com Debian pré-instalado, mas no Brasil eu não conheço ninguém que faça isso. Se alguém souber aí, por favor, comente aí no vídeo, né? Coloque, dê seu comentário aí, coloque o link se possível, porque meu interesse é realmente comprar um computador já com o Debian instalado. Até por questões de drive. A Dell, ela tem uma parceria com a Canonical, que é a dona da Ubuntu, né? Aquela mantenedora da Ubuntu. Então, a Dell, ela tem um programa em que ela consegue fazer com que a Canonical e ela tenham essa relação de parceria para colocar os drivers, fazerem eles funcionar dos notebooks e computadores que vem da Dell, né? Com Linux já instalado, mas vem com a distribuição Ubuntu, que é uma filha de Debian, né? E vamos falando um pouquinho sobre o Debian. O Debian, ele é um sistema operacional, né? Uma distribuição, na verdade. É uma distribuição que ela utiliza o kernel Linux. Então, antes de você entender o que é Debian, você precisa entender o que é o kernel Linux. Kernel Linux é o sistema operacional. O Debian é a roupa, a forma como esse sistema operacional ele vai funcionar. É a ferramenta que você vai utilizar para tirar o máximo possível desse kernel seu. E esse kernel ele opera no hardware, certo? O kernel.
como diz o pessoal do inglês mesmo, né? Mas enfim, eu não vou falar muito sobre isso, vocês têm muito para ler sobre isso na internet. Vamos para a instalação. Basicamente, o que eu vou fazer aqui é fazer o que eu faria com qualquer instalação do Windows, por exemplo. Eu vou reiniciar o meu computador, vou entrar na tela de boot. Como é que eu entro na tela de boot? Quando inicia o computador, vão ter algumas indicações. Por exemplo, Del, menu de assim, opa, já passou. Aí eu dou Ctrl Alt Delete para voltar para a tela de boot. Não posso deixar. Menu de inicialização. Aí beleza, ele estava iniciando no meu HD, agora vai passar a iniciar no meu CD. Pode ser que você tenha USB, pode ser que você tenha várias coisas aí conectadas ao seu computador. Mas eu escolhi fazer a partir do meu DVD, certo? A partir da minha gravadora de DVD. Então vou ler. Ele acabou de abrir aqui. E agora ele diz, olha, Graphical Install, Install, Advanced Options, Help, Install with Symbols. Eu gosto de trabalhar com uma instalação normal. Como é essa instalação normal? Sem muita coisa para você pré-configurar, mas ao mesmo tempo seja uma instalação bonita, né? Que você consiga visualizar tudo. Então, a instalação gráfica para instalação de modo texto, digamos assim, ela não muda muita coisa. Então, o que eu vou fazer é instalar no modo texto, que é um modo um pouquinho mais complicado, mas não é nada impossível e muito menos tão difícil. Só vai mudar um pouquinho porque não vai ter tanto, digamos assim, não vai ter tanta janelinha, né? Não vai ter tanta janelinha, como muitas vezes a gente vê nas instalações do Windows. Mas eu vou então para essa instalação, mas aqui dentro de opções avançadas você tem várias opções, inclusive as opções de restauração, né? Eu vou voltar para cá e vou install. Então clique em install. Está lendo o meu DVD. A tela piscou. E vai começar. Aí ele vai pedir para mim escolher a minha linguagem primeiro. Então vou escolher a linguagem. Português Brasil. Lembre-se que tem português e tem português do Brasil. Isso, qualquer instalação do Debian que você baixar, você vai ter isso. Beleza? Aí ele vai te perguntar em qual localidade você está. Se você está no Brasil, em Portugal ou em outro. Eu vou selecionar o Brasil. Aí vai perguntar o mapa de teclado. O que é o mapa de teclado? Porque pode ser que você esteja no Brasil, que você selecionou a instalação português, mas você quer utilizar um teclado dos Estados Unidos. Não tem problema. Vai lá e seleciona os Estados Unidos. Mas eu quero do português. Ok. Agora o que ele vai perguntar? Ele não vai perguntar nada de mim. Ele vai perguntar para o computador, cadê as unidades que tem nesse computador? Aí ele identificou essas unidades, aí ele vai carregar esses componentes. Esses componentes são partes do que estão lá no CD, lá que ele vai importando para que ele possa instalar. Beleza. Configurou, agora vai detectar o hardware, todo o hardware que eu tenho, a placa de rede, né, tudo que está conectado. E por vezes ele vai ficar assim, às vezes a tela vai ficar azul, e você vai falar, nossa, às vezes alguma coisa deu problema, né? Mas talvez não seja exatamente assim. Aí, aqui ó, detectar hardware de rede. Parte do seu hardware precisa de arquivos de firmware não livre para funcionar. O que acontece? Eu tenho uma placa de rede ali instalada no computador, que ela é da D-Link. E provavelmente a D-Link não trabalha com software livre. Deve que o driver é proprietário. O que acontece? Eu preciso instalar esse drive para que essa placa passe a funcionar. Eu estou supondo que seja isso, porque no meu notebook também, esse notebook que eu estou utilizando para gravar este vídeo, eu também tive o mesmo problema. Mas não é um problema difícil de ser corrigido, porque basta que você leia aqui, ó, os arquivos de firmware que estão faltando são. O Debian te informa quais os arquivos que estão faltando. Então você vai pegar esse arquivo, vai anotar e vai tirar uma foto, como eu vou fazer, né? Vai tirar uma foto. E aí você vai depois procurar sobre esse
esse firmware lá para que você possa instalar. Ah, eu quero fazer isso agora. Beleza, pode fazer isso em outro computador, pode colocar no pendrive. Aí esse arquivo vai ser .bin, né? Ao invés de ser .exe, como a gente vê muitas vezes, vai ser um arquivo .bin. No Linux a gente trabalha muito com arquivos .bin. E aí você carrega esse firmware e aí sua placa está funcionando, qualquer coisa. Mas isso não é necessário agora, nesse exato momento, para que a instalação faça funcionar. Então eu vou clicar em não. Beleza. Aqui ele está me perguntando. Seu sistema possui múltiplas interfaces de rede. Escolha aquelas que serão usadas como interface primária de rede durante a instalação. Ou seja, qual que vai ser a rede que eu realmente vou usar? É isso que ele está me perguntando. Aí eu tenho aqui uma instalação que começa com E e uma instalação que começa com W. A que começa com E é uma instalação Ethernet, é um hardware Ethernet, ou seja, é o que está conectado ao cabo. E o que começa com W é o wireless, que é a plaquinha que está lá na PCI, está lá no PCI. Então eu vou utilizar qual? Vou utilizar o passo Ethernet, né? Que é o que já está conectado ao cabo lá. Então conectou seu cabo de rede, não tem problema. Ah, mas eu só tenho Wi-Fi. Aí você vai precisar preocupar-se primeiro, né, com esse carregamento de firmware aí. Aí o que que acontece? Depois que você fez isso, depois que você selecionou lá, agora vai perguntar: configurar a rede. Por favor, informe o nome de uma máquina, hostname, para esse sistema. Ou seja, essa máquina aqui que está rodando meu Debian, ela precisa ter um nome para que na minha rede, nessa rede que eu vou formar a partir de agora, ela seja identificada. Então, o meu nome vai ser o quê? Eu estou fazendo uma rede doméstica, ela é minha. Eu não tenho problemas com nomes. Mas se fosse uma rede de uma faculdade, de uma escola, de uma repartição pública, talvez existem algumas políticas para que as máquinas possam ser nomeadas. Às vezes você tem que obedecer um número de série, ou às vezes um número de patrimônio, enfim. Não interessa muito. O que interessa é que nós estamos fazendo esse nome de máquina aqui agora. E eu vou fazer o meu nome de máquina, que é o nome de centro, né? Nome de padrão. Beleza. O nome de domínio é a parte de seu endereço de internet à direita do nome da sua máquina. Então, o que acontece? Sua máquina, ela tem um nome a partir de agora. João da Silva. Beleza. Só que além disso, pode ser que, como eu te disse, às vezes na faculdade, às vezes na escola, você tenha um domínio para essa rede. Então, você pode concluir, por exemplo, suponhamos que seu computador chame João da Silva. joaodasilva.com.br. Beleza? Pode ser que o seu domínio seja .com.br, entendeu? Aí o que acontece? Eu não vou colocar nenhum, porque eu não tenho nome de domínio. Eu não preciso disso, entendeu? Minha marca não vai estar vinculada a isso. Beleza, eu vou continuar. Ok. Agora o que acontece? Root é um administrador, certo? Tudo é feito no Linux através da permissão do root. Essa permissão ela pode ser situação a situação. Por exemplo, quero instalar um programa, digita a senha. Quero abrir um arquivo, digita a senha. Quer isso, digita a senha. Ou pode ser que existem algumas configurações já pré-determinadas. Ah, para abrir determinado arquivo você não precisa. Isso aí depois a gente vai ver. Eu vou criar uma senha, né, de root aqui agora. E essa é a minha senha, né? A que vocês